Obrigada, Sr. Presidente, e cumprimento em nome do Grupo Parlamentar do Partido Comunista Português o Sr. Presidente do Sindicato dos Jornalistas. Começo por dizer a elevada concordância do Partido Comunista Português com a análise que fez dos três documentos e das três propostas de lei e, sobretudo, das questões pertinentes que aqui colocou relativamente à questão da transparência e da concentração de propriedade. De facto, é uma questão que tem preocupado o grupo parlamentar e que depois repercute-se, obviamente, naquilo que é o acesso à informação e naquilo que é a informação que é veiculada. E, portanto, de facto, é uma matéria que deve merecer e tem que merecer uma atenção muito cuidada. Relativamente à questão da lei da televisão, nós entendemos e passo também que estas alterações e estas três propostas de lei não podem ser dissociadas de dois outros mecanismos que o Governo também aqui apresentou e alterações que apresentou. Desde logo, o modelo de financiamento. Nós consideramos que a alteração do modelo de financiamento para o Serviço Público de Rádio e Televisão constitui uma forma que o Governo adotou de se desresponsabilizar por um serviço que é fundamental, que é o Serviço Público de Rádio e Televisão, e que vai, obviamente, ter constrangimentos, no nosso entendimento, na assunção destes que são os objetivos do Serviço Público de Rádio e Televisão. Constrangimentos que, obviamente, passam e que estão hoje a sentir-se na rádio e na televisão. Nós não podemos dissociar do plano de desenvolvimento e redimensionamento o PDR da RTP, que tem levado, de facto, a um desmantelamento, a uma degradação da prestação do serviço público de rádio e televisão, quer por via das externalizações de recursos humanos e materiais, quer também por um abandono muito significativo de profissionais que são fundamentais para o Serviço Público de Rádio e Televisão. E aquilo que disse e que nós reiteramos e que nos preocupa é esta questão de há duas semanas desliga-se um satélite, não se sabe quantos é que poderão mais ser desligados. E, portanto, não se pode ter um discurso de que é importante as comunidades que estão fora do país, que é importante um serviço internacional, mas depois não se dotam de meios para eles se fazerem. E quando aqui dizemos meios, quer sejam meios humanos, quer meios financeiros, quer meios técnicos para o fazer. Relativamente, concordamos também a análise que fazem relativamente ao segundo serviço público da televisão. Consideramos que, de facto, é vazio, é opaco e pode abrir espaço, de facto, para uma descaracterização do serviço que é prestado nesse sentido. E isto faz-nos levar a outro aspecto que nós consideramos que não podemos dissociar esta análise, que tem a ver com a nova proposta de contrato de concessão de serviço público. Estas três propostas de alteração têm, no entendimento do Partido Comunista Português, que serem lidas à luz desta nova proposta. E nós recebemos a vossa proposta relativamente à análise sobre o contrato de concessão de serviço público e a questão que também que eu gostaria aqui, sendo que partilhamos dessa opinião, é qual é o entendimento que têm da redução drástica da produção própria e da limitação quase exclusiva do serviço público de rádio e televisão ao papel informativo. Nós consideramos que o serviço público não pode ser limitado ao serviço informativo, tem que promover a língua, a cultura, o entretenimento, todas essas assunções que estão. E, portanto, também gostaria daqui de ouvir. Partilhamos também, e já o dissemos e fizemos-lo quando da discussão na generalidade e também o temos feito aqui na especialidade, de que esta criação, em termos de alteração do estatuto, a criação do Conselho Geral Independente, retém para nós sérias dúvidas e reservas quanto a esta questão da independência. Partilhamos totalmente com a afirmação que fez de que a forma como se
vai instituir este Conselho, não é de forma alguma independente. E, portanto, temos também esta visão. Nós também dizemos que a independência da rádio e da televisão está muito associada ao financiamento, obviamente. Partilhamos também de que a natureza dos capitais tem que ser exclusivamente públicos. Só isto é que garante, de facto, a verdadeira independência e não estar refém de qualquer tipo de interesse privado ou cativar, de facto, a televisão. Estou mesmo a terminar, Sr. Presidente, a televisão destes aspectos. E eu gostaria também, e mesmo só para colocar, até porque temos noutras audições ouvido que a situação da rádio atual e a questão de a rádio estar esquecida e até vampirizada, já ouvimos aqui essas expressões, e também gostaríamos de ouvir a opinião do Sindicato dos Jornalistas sobre a situação atual da rádio. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Presidente. Eu nesta segunda ronda reiterar os agradecimentos com que nos tem aqui presenteado e sobretudo a clareza com que o tem feito e de uma forma desassombrada, que também é um aspecto que é muito importante dizê-lo aqui. E eu aproveitava esta ocasião, até porque na sua intervenção inicial falou do Centro de Produção do Norte. E nós também temos concordância que deve estar claramente definido o Centro de Produção do Norte, porque nós já ouvimos de tudo relativamente ao Centro de Produção do Norte, já vimos que pode ser tudo e nada, não é? E, portanto, consideramos de facto que é muito importante que esteja definida a existência do Centro de Produção do Norte, mas também acreditamos que tem que ter, que ele serve aspectos fundamentais. E, portanto, aquilo que também gostaria de ouvir o sindicato é sobre estas perspectivas que têm sido pensadas para o Centro de Produção do Norte. Porque já ouvimos que seria para os canais internacionais, para a RTP2, para o segundo canal e, portanto, qual é a vossa visão que têm sobre isso? E também gostaria de ouvir, até porque nós consideramos que as delegações são fundamentais para um serviço público de proximidade. E consideramos que têm, quer ao nível da rádio, quer também da televisão, têm-se vindo a desvalorizar, se não mesmo prejudicar esse funcionamento. E, portanto, também qual a visão do Sindicato de Jornalistas sobre as delegações e a importância das delegações e relativamente também a outra questão que tem a ver com os centros de produção, os centros regionais dos Açores e da Madeira. As indefinições sobre estes centros regionais causam-nos a nós muita inquietude e consideramos que podem seriamente estar prejudicado também a esse nível o serviço público de rádio e televisão.